αλλού. Ρεσκόντι, οι κόστες με που τη μύτη φέρνανε. Αλλό, αλλό, ρεσκόντι, ρεσκόντι κοφτώντας την σερίδα. Αλλό, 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 αλλό. Αλλό, αλλό, ρεσκόντι, respondi con toda sinceridade. Tu não respondes e o meu coração é lágrimas. Se desesperado, vai dizendo alô, alô. A que eu tivesse a certeza desse meu amor, a minha vida seria um rosal e vou responde então. Alô, alô. Nunca pensei que me viesse de esperar. Até parece que não gostaste. É. Ou não vai embora? Deixa-me ver-te bem. Tá. Estás mais forte, mais rijo. A tropa fez-te bem, hein? Olha que a pátria precisa de ti, rapaz. Por tudo as brincadeiras. Olha que eu ouvi dizer ao comandante da unidade que esta história dos Açores ainda nos podia trazer a guerra, está bem? Salazar não vai consentir que a guerra chegue às terras de Santa Maria. Vamos, mas é embora antes que alguém nos ouça. Então essa tua viagem, como é que foi? Bom dia, menino. Bom dia, Guilherme. Bom dia, Guilherme. Rita! Ana, como ela cresceu! Tanto canudo! Chumbaste, é claro. Não tens nada a ver com isso. Fez-lhe bem a tropa. Está mais encorpado. E ela? Não o acha mais encorpado? Encorpado? Porque ele está é gordo. Com bochechas. Engordou, ficou logo cheio de bochechas. Deixa lá. Nisso é igual ao Nuno. O Nuno é que tem a cara redonda. Dá-lhe-me o braço como de costume, não tenha vergonha. Deixa lá ver o pai. Sim, não há dúvida. Está mais gordo. Afinal, a tropa não é tão má como... Olá, Henrique, está bom? Estás cada vez mais bonita, Mariana. Cuidado, menino. Olha que a sua irmã está de esperança. Então, Manel, como está? Está bem. Chegou agora mesmo de Serpa. Está lá em cima a tomar banho. Vem, Henrique. Estamos todos juntos para o receber. Ainda não é. Só cá falta o nosso Nuno. Não seja piegas, mãe. Naturalmente são gente. Hoje é um dia de festa. Não quer ver ninguém triste cá em casa. O progresso marcha. Tudo marcha. Às suas ordens, meu general. Aspirante. Aspirina. Então e essa farda? Onde é que ela está? Nunca te vi fardado. Vê-se logo que nunca vi esta tropa. Ah! E é que é uma coisa que se vê logo. Olha. Não sou miúda nenhuma. Ah, mas isto hoje tem que ser devidamente comemorado. Respeitinho pela farda, olha que a farda é o símbolo da pátria. Com farda e tudo. Não, isso é a bandeira. Bandeira o quê? O símbolo da pátria. A menina sabe lá o que é um símbolo. É o Salazar. Calço. Ainda agora chegaste do Alentejo, já queres ir para a paródia? Ao menos pensa no filho que vai nascer. Sempre é teu, parece que não é só da Mariana. Eu já cheguei ontem, mana. Deixe-te brincadeiras. Desta vez falei a sério. Tu não ligas nenhuma à Mariana. Este julga que basta cá vir uma vez por semana e dar algum dinheirito para o mês. Ele é o Marialva. Pois é, os homens são todos iguais. De qualquer modo, nem uma palavra à Mariana. Eu e o Henrique temos aí uns negócios para tratar esta noite. Vem, cigarrinho, menina. Fechem a porta. Já que não respeitam a farda, pelo menos respeitem a avó. Vá, deixe-te graças e ponha lá o dolman onde estava.